Cheguei! Cheguei, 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 cheguei. Gente, bom dia para vocês. Estamos Sim. juntos. Quero ver você no TJ DFT. Quero passar lá no TJ para chegar para pedir meus processos. E eu quero ser atendida por um aluno ou uma aluna grã que foi aprovada neste concurso. Muito! Hum. Muito chique, tô muito. Não estou mais Helena do Leblon, porque Helena do Leblon eu era quando eu tava dando aula pro o TJ, TJJ. Agora eu tô muito aqui, gente, La do Zul, em Boa Viagem, em Recife. Amanhã eu estou voltando para Brasília, mas hoje estou aqui direto de Recife. Então, fico A moça bonita na praia de Boa Viagem sou eu. E a nossa bonita na tarde de um domingo azul, sou eu. A azul era a Belle de Ju, era a... Sou eu, tá? Então tá, gente, vamos lá. Seguinte, eu separei poucas questões porque a gente tem alguns minutos para conversar, mas a gente vai aprofundar num tema chiquetoso, um tema chiquetoso, um tema que é tema do coração, tá? Um beijo para vocês, muito recifense eu, sobrancelhas, tá horrorosa a sobrancelha, gente. So, gente, bolo de rolo, como demais, tá? Vocês podem ver minhas gordurinhas aqui aumentando, ó. Que a pessoa engorda o, quê? o pescoço, né, gente? Muito trabalhado aqui, ó. Venda amanhã. Desboa viagem, tá? para pro um mar. Mentira, eu não tô de frente pro mar, mas tô em boa viagem. Um beijo pro povo do Recife. Um beijo pro povo que curte bolo de rolo. Bolo de rolo é vida. E vamos aos nossos esquemas do coração. Mandei para vocês aí, não sei se o pessoal já disponibilizou no link, mas não precisa preocupar, não precisa ficar sofrendo. Algumas questões que a FGV ama cobrar de você. Rimou. Tá passada? Então, gente, nós vamos falar agora sobre um tema chamado. É... Gente, o povo, primeira vez que eu vejo a professora sem cores nas unhas. Pois é, menino, comi. Comi a unha, mas hoje eu vou lá no salão fazer essa unha, é possível. Ah, café Starbucks, não menino. isso aqui é café coadinha da Mames. Povo de Belém. Inf Infan, né? Infan. Vamos conversar sobre negócio jurídico. A FGV ama esse tema. E eu amo a FGV, porque ela sempre faz questões contextualizadas. Questões que vão contar uma historinha para você e você vai mandar ver na questão. Você não vai precisar ficar decorando, decorando conceito, classificação. Não, ela quer saber se você entende a parada. É uma banca muito legal de estudar, é uma banca muito legal de fazer prova. Tenho certeza que vocês vão mandar muito bem e eu tenho certeza que quando eu chegar lá na vara civil, que eu pedi o meu processo, ou que eu pedi para falar com o judge você vai falar, professora, eu passei, eu passei. Vai ser assim, porque eu vivo lá no TJ, né, gente? TJ deve ter nossa casa. Então vamos lá, vamos fazer um esquema. Depois que a gente fizer o um esquema, que eu te explicar tudo o que eu quero explicar, aí eu volto para fazer questão. Coloquei poucas questões, só para você sentir como é a pegada. Porque vocês sabem que eu não gosto de ficar, né? Fazendo, passando gabarito à torta e à direita e comentando as coisas rápidas. A gente tá aqui para estudar, não é para decorar. Então, a gente vai estudar. Vamos lá. Então, gente, quero começar com vocês aqui, falando de um tema. Olha o. A que... Amanda tá querendo acelerar os processos às custas da gente. Veja só. Vamos lá, gente. Então, vamos conversar sobre um tema chamado negócio jurídico. Tá, vou te dar aqui o ponto da goiaba mesmo. O ponto da goiaba, tá? Ah, e hoje eu vou fazer um vídeo. Vou voltar os meus vídeos lá no Instagram, meu Instagram é Queiroz, sobre foco na fofoca. Vou contar uma fofoca pesada para vocês hoje lá no meu Insta. Farei o vídeo hoje à tarde, depois de fazer as duas. Negócio jurídico, gente, negócio jurídico cai muito na FGV, tá? Toda vez que você sentir dificuldade em compreender o que que vem a ser negócio jurídico você sempre vai lembrar que é por meio do qual a gente fala de contratos e testamentos. Ai, Roberta, mas eu não tenho que estudar contrato. Ou eu não tenho que estudar testamento. É, não tenho que fazer isso. Não tem problema. Quando você pensar em um negócio jurídico, lembre-se de um contrato. Lembre-se de um contrato. Então, o que manda no negócio jurídico mesmo, de verdade, olha o toque aqui: o que manda no negócio jurídico de verdade é um tema chamado. A autonomia. da vontade. A autonomia da vontade. Ou melhor, vou até colocar aqui, ó, mais especificamente, vontade humana. Tá? Aí o que que a gente vai observar? O que que nós vamos observar aqui? Quando você pensa em negócio jurídico, a FGV vai colocar questões contextualizadas na parada. Então você não vai dar um de doido do pântano e ficar decorando nada. Eu quero que você entenda as situações. Sobre negócio jurídico, a FGV vai querer saber se você sabe quando o negócio jurídico existe, quando ele é válido, quando ele produz efeitos. E isso é assim ó, chuchu beleza. Vou te explicar agora. Se você não entendeu até hoje, agora você vai entender esse tema do teu edital. Então, olha só, aqui, negócio jurídico, a gente analisa os planos do negócio jurídico. E esses planos né, se referem à chamada escada ponteana. Ai, Roberta, é a escada criada numa ponte? Não. É uma escada pensada por Pontes de Miranda. Tudo bem? Aí, essa escada possui três degraus. Olha que sensacional. Vou fazer bem lindo o material hoje: três degraus. No primeiro degrau. Pensa sempre num contrato, tá? Negócio jurídico, ah, vou lembrar de um contrato aqui. Beleza. Quando a gente fala de planos, a gente tem uma escadinha com três degraus: o degrau da existência, o degrau da validade e o degrau da eficácia. Quando você vai subindo uma escada, você vai subindo degrauzinho por degrauzinho, né? Pronto, a gente estuda assim, subindo um degrau por vez. O que que eu preciso? Pensa, ai Roberta, eu penso o quê? Pensa num contrato qualquer, qualquer contrato. Ah, um contrato de compra e venda. O que, que eu preciso para que um contrato exista? Exista como? Exista no mundo jurídico. Aí, se ele existir, faz sentido eu observar se ele é válido? Faz. Faz sentido eu observar se ele produz efeitos? Sim. Então, o que que a gente tem aqui, ó, ó? A gente vai observar existência, validade e eficácia. O que, que eu preciso para que o negócio jurídico exista? Depois. O que, que eu preciso para que ele seja válido? Existência não está na lei, validade está previsto no artigo 104. Os requisitos gerais de validade, entende? Os requisitos gerais de validade. Agora, deixa eu te falar que, muito embora os elementos de existência não estejam na lei, a doutrina trabalha. E se você for analisar o Código Civil, no artigo 104. Você vai observar, deixa eu dar um, um Ctrl F aqui. Você vai observar que a parte do código que começa negócio jurídico já começa falando de validade. É o primeiro artigo, tá vendo? Esse artigo ele é muito queridinho da prova. Mas aí, deixa eu te contar. O que, que eu preciso para que o negócio jurídico exista? Vamos fazer um esquema do coração. Vamos fazer um esquema do coração. Olha só? O que, que eu preciso para existência? Eu preciso de vontade humana. Óbvio, né? Como que você é, manifesta uma vontade? Como que você faz um contrato sem manifestar vontade? eu preciso de vontade um agente para emitir essa vontade um objeto para ter incidência essa vontade e uma forma a forma é o meio pelo qual você exterioriza a vontade tá é um meio pelo qual você exterioriza a vontade a forma via de regra é livre então, se você chega para mim e fala assim, Roberta, aceita comprar o meu celular? Eu digo sim, aceito. Aí eu te dou o dinheiro, você me entrega o celular. Ora, a gente acabou de fazer um contrato verbal, forma verbal. Mas a gente pode fazer escrito? Pode. A forma do negócio jurídico é livre. Pode ser verbal, pode ser escrito, do jeito que você quiser. Salvo quando a lei exigir uma forma específica, porque se a lei falar, olha, aqui tem que ser, por exemplo, por escritura pública. Aí você tem que fazer por escritura pública, senão vai dar ruim. Se você viola a lei, dá ruim, dá ruinsaço. Pensa violar a lei, dá aço. dá ruinsaço. Então olha só, a existência é só isso. Vamos repetir juntos. Vamos lá, vamos repetir juntos. Olha só, vontade. Agente, objeto, forma. Repita junto comigo. O que, que eu preciso para que o negócio jurídico exista? Vontade, agente, objeto e forma. O que, que eu preciso para que o negócio jurídico exista? Junto comigo. Vontade, agente, objeto e forma. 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 De novo. Vontade, agente, objeto e forma. Vontade, agente, objeto e forma. Perfeito. Prof, mas e aí? Vontade, agente, objeto e forma. Só que eu sei que aí o negócio jurídico existe. Você vai errar um negócio desse? Não, porque se você errar que burro dá zero para ele. Aí o negócio jurídico existe, sabe? Aí o negócio jurídico existe. Se o negócio jurídico existe, aí a gente vai descobrir se ele é válido. Aí a gente vai descobrir se ele é válido. Aí a gente vai analisar validade. Hum, professor, aí validade validade já vem direto no artigo 104, exatamente. Sabe como que você analisa se ele é válido? Você analisa se ele é válido simplesmente adjetivando os elementos de existência. Simplesmente adjetivando os elementos de existência. Ah, professora, então a vontade ela tem que ser livre e de boa fé, né? O agente tem que ser capaz, claro. O objeto tem que ser lícito, possível. Determinado ou pelo menos determinável. E a forma que via de regra é livre? Quando a lei exigir, eu tenho que cumprir. Roberta, é só isso? É só isso. É só isso. E aí, eu vou te jogar um caso aqui tranquilo. Imagina que o um menino de 15 anos de idade, vendeu a bike dele para um rapazinho de 18 anos. O rapazinho de 18 anos pagou o valor e o menino entregou a bike para ele. Isso é um contrato de compra e venda. Primeiro eu quero te perguntar se esse contrato é válido. Pr minto. Primeiro eu quero te, te perguntar se esse contrato é existente. Se ele existe. Você vai analisar friamente os elementos de existência. Vamos lá. Teve vontade? Teve. Teve a gente Teve. Ah, Roberta, mas o menino tem 15 anos. Não perguntamos isso. Eu só quero saber se teve o agente. Teve. Objeto? Bicicleta? Teve. Forma? Foi verbal? Teve. O contrato existe? Existe. Agora, para você saber se ele é válido, é outro momento. A vontade foi livre de boa-fé? Foi. O agente é capaz? Não. Então, ele existe. Mas ele não é válido. Aí eu quero saber: 15 anos a criatura é absolutamente ou relativamente incapaz? Absolutamente. Ah, Roberta, então como que ele vai ser? Vai ser é inválido? Muito muito grave? Pouco grave? Calma que eu vou te contar. 15 anos. Se eu chego para você e falo assim: ou você transfere o apartamento para mim ou eu mato seus filhos. Te ameacei. Aí você vai lá no cartório e transfere o apartamento para mim. Senão eu mato seus filhos. Nesse caso, esse contrato existe? Você foi lá no cartório e transferiu para mim. Ele existe? Ele é válido? Vamos lá no material. Olha só. Aqui eu quero que você me diga o seguinte: Ele, ele tem vontade? Manifestamos vontade? Sim. A gente? Sim. Objeto? Apartamento? Sim. Você foi lá no cartório e fez por escritura pública? Sim. A vontade foi livre? Não. Nem analisa o resto, é inválido. Então veja que a vontade você analisa friamente. A vontade você analisa friamente. Ah, minta, a vontade não. A existência você analisa friamente. Agora, se você violar qualquer desses requisitos aqui. Se faltar um. O negócio é inválido. O que não existe, não existe. Se faltar um desses aqui, simplesmente não existe. E aí, problema, né? Beleza, vai ser feliz. Não existe, não existe. O que não existe, não existe. Agora, se você viola os requisitos do 104, o negócio é inválido. Essa violação pode ser uma violação muito grave ou pouco grave. Roberta, quem vai dizer se é muito grave ou pouco grave? A lei. A lei que vai te falar, e eu vou te mostrar. Se for muito grave, o negócio é nulo. Se for pouco grave, é anulável. Mas quem vai te dizer o que, que é nulo e o que, que é anulável é a lei. Respectivamente, artigo 166 e artigo 171 do Código Civil. Dá o um print nessa tela aqui. Dá o um print aí para mim. Tá? Aí, eu vou pegar aqui, vou fazer um negócio aqui. Quem sabe faz ao vivo, ô louco meu! Vou pegar esse desenho que a gente fez, vou diminuir e vou fazer um outro esquema para você aqui nessa mesma página. Quer ver? Então vamos lá dá o print nessa tela. Dá o print nessa tela. E vamos seguir aqui o bonde para essa outra tela aqui, que é o mesmo esquema, eu só diminuir, tá vendo? Então eu tô falando para você que é nulo e que é anulável. Roberta, quando é que o negócio é nulo e quando é que o negócio é anulável? Quando é que é nulo e quando é anulável? Nulo, 166. Muito grave. Anulável, 171. Código, vamos lá. 166. É nulo o negócio jurídico quando celebrado por absolutamente incapaz. For ilícito, impossível ou indeterminável o seu objeto, o motivo determinante comum a ambas as partes for o um motivo ilícito, não revestir a forma prescrita em lei, eu falei para você que a forma via de regra é livre, mas quando a lei exigir uma forma específica, eu tenho que cumprir. Quando for preterida alguma solenidade que a lei considere essencial para a validade, tiver por objetivo fraudar a lei, a lei taxativamente declarar nulo, preste atenção aqui no, C, no 7. Quando a lei taxativamente declarar nulo, é nulo. Exemplo, 167. É nulo negócio jurídico simulado e a FGV ama o 167. Agora, quando a lei proibir a prática sem cominar sanção. Então, se você encontrar algum dispositivo do Código Civil falando não pode, e esse dispositivo fala não pode, mas também não comina outra punição. Qual seria a outra punição? Anulabilidade. Se a lei fala não pode e não fala qual é a consequência, se é anulável, é porque é nulo. Um exemplo clássico é o artigo 426. Não pode ser objeto de contrato, herança de pessoa viva. Então, você não pode dar uma de doido do pântano e ficar, né? Transferindo aí para os outros, tentando transferir para os outros uma eventual herança que você vai receber, por exemplo, quando da morte de alguém de sua família, por você ser herdeiro dessa pessoa. A lei está falando não pode. Se você fizer, é nulo. tá vendo? Então, vou voltar aqui no 166. É nulo o negócio jurídico quando, nesses casos, aqui. Tudo bem? Nesses casos aqui. Aí, vou passar aqui para ficar perfeito o seu material. Muita hora nessa calma. Olha o que eu coloquei aqui para você. Olha lá. Quando é que o negócio jurídico é nulo? Veja Arago Sanderson. Celebrado por absolutamente incapaz. Depois do Estatuto da Pessoa com Deficiência, quem é o absolutamente incapaz? É o menor de 16 anos. Vamos voltar aqui no exemplo. O menino de 15 anos vendeu a bicicleta. O menino de 15 anos vendeu a bicicleta. Aí eu te pergunto: teve vontade? Sim. Teve agente? Sim. Objeto? Também. Forma? Também. A vontade foi livre de boa-fé? Sim. O agente é capaz? Não. Quantos anos ele tem? 15. Absolutamente incapaz. O negócio é nulo. É assim que você vai analisar, ok? É assim que você analisa. Vamos lá. Quando for ilícito, impossível ou indeterminável o objeto, o motivo, cuidado com esse comum a ambas as partes, tem que ser um motivo para os dois, tá? Das partes for o um motivo ilícito. Não revestir a forma prescrita em lei, a forma é livre, é livre, é livre. Mas quando a lei prescrever uma forma, eu tenho que cumprir, porque senão vai ser inválido. Mas a invalidade é o quê? Muito grave, é nulo. Roberta, me dá um exemplo de um artigo que exige uma forma específica? Vamos lá. Exemplo, artigo 108 do Código Civil. O 108 do Código Civil diz que. Deixa eu pegar aqui o 108. Diz que quando você tiver diante de negócio jurídico que envolva é, direito real sobre bens imóveis e o imóvel for de valor superior a 30 vezes o salário mínimo. Você tem que fazer por a escritura pública obrigatório. Roberta, o que é direito real? Pensa em propriedade. Ah, eu tô fazendo uma compra e venda de um apartamento que tem um valor acima de 30 vezes o salário mínimo. A maioria vai ter. Então você vai marcar ali que tem que ser feito por a escritura pública. Tudo bem? Aí olha só, olha só. Vamos voltar aqui. Quando for preterida alguma solenidade que a lei considere essencial. Quando tiver por objeto fraudar a lei, quando a lei fala que é nulo é porque é nulo, ou quando a lei proibir a prática sem combinar sanção. Exemplo, artigo 426. Ai, professora, mas quando é que o negócio vai ser anulado? Eu estou ansioso. Vamos lá na nossa internet. Quando é que o negócio vai ser anulado? Artigo 171. Além dos casos expressa. Nossa! Além dos casos expressamente né, previstos na lei, quer dizer, esse rol não é um rol taxativo, existem outros artigos que pode constar assim. Ah, não sei que, não sei que lá é anulável. Aí você já vai lembrar que é anulável porque é menos grave. Aí ele fala aqui, além dos casos expressamente previstos em lei, é anulável o negócio por incapacidade relativa do agente. Ah, professora, quem é o relativamente incapaz? O relativamente incapaz é aquele, né, que está previsto aonde? Ele está previsto no artigo 4 do Código Civil. O artigo 4 do Código Civil é aquele artigo que fala dos relativamente incapazes. Professora, tudo bem. Mas quem são essas pessoas? A gente tem que lembrar. Quem são essas pessoas, Brasil? Vamos lembrar? O de 16 a 18 anos, o ébrio habitual que é o alcoólatra, o viciado em tóxico, toxicômano, aqueles que por causa transitória ou permanente não conseguem manifestar vontade e os pródigos. Não esqueça. Não esqueça, porque se você esquecer isso aqui, vocês já sabem, né? Se vocês esquecerem isso aqui. Vai dar ruim. Pessoa com deficiência, pela simples deficiência, qualquer que seja, é capaz. Se ela não conseguir manifestar vontade. E por isso, ela pode ser considerada relativamente incapaz. O único absolutamente incapaz é o menor de 16 anos. Vamos lá. Quem mais? Quem mais que é anulável? Quem mais que é anulável? Olha lá. Por vício resultante de erro, dolo, coação, estado de perigo, lesão e fraude contra credores. Tá? Vício resultante de erro, dolo, lesão, fraude contra credores. Vamos voltar no material? Tá aqui, ó. Lindo, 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 lindo para você. Olha lá. Quando é que a gente tem o relativamente incapaz? Aqueles previstos no artigo 4. E também por vício resultante de erro, dolo, coação, estado de perigo, lesão, fraude contra credores. A FGV ama essa parada aqui, ó. A FGV ama essa parada. E por que a FGV ama essa parada? Vou colocar aqui para você, lindo, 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 lindinho. Olha só. Quando você se deparar por alguma questão de ébrio habitual, viciado, intóxico, pródigo, e quem não manifesta vontade, essas pessoas somente serão consideradas incapazes depois, depois de comprovada a curatela. Porque a capacidade se presume, tá? O que é excepcional é a incapacidade. E se a pessoa conseguir manifestar vontade e só precisar de uma ajuda, ela não vai ser curatelada, ela vai ser apoiada por um apoiador e não um curador, tá bom? Vamos lá. Aí, tá vendo que a gente vai ter que falar de erro, dolo, coação, estado de perigo. Olha, a Sheilin aí compartilhando com vocês a minha aula de. Direito Civil desenhado que tá linda para esse concurso. Lesão e fraude contra credores. São os casos de anulabilidade. Vamos falar em voz alta para a gente poder memorizar. Erro, dolo, coação, estado de perigo, lesão, fraude contra credores. Erro, dolo, coação. Estado de perigo-lesão, fraude contra credores. Erro dolo com ação, estado de perigo-lesão, fraude contra credores. O de Emerson também compartilhando as aulas aí de processo civil desenhado para vocês. Aí, <coughs> vamos lá. O erro é uma situação que merece que você observe por se tratar de uma situação que a pessoa entra num estado de engano sozinho. Artigo 138 a 144. A FGV uma vez colocou uma questão na prova da OAB que foi assim: a pessoa chegou num bazar beneficente e o bazar dizia assim: caso você queira algum dos nossos né, produtos aqui, como a gente está fazendo para beneficiar as crianças, você pode pagar o que você quiser. Aí a louca do pântano chegou e falou: nossa, meu Deus! Um faqueiro, pegou o faqueiro, olhou assim. Que lindo! Tem ninguém aqui perto, tá? Nossa, que lindo, é de prata, vou levar tudo. Vou levar. É de prata, meu Deus, vou levar. Ninguém falou que é de prata para doida. Ela teve uma falsa percepção da realidade. Isso é o um erro. Aí ela chega no caixa e fala, vou pagar cinco mil reais. A pessoa do caixa, acreditando na benevolência daquela criatura que está ali ajuda nas crianças, carentes. Recebe os 5 mil reais. Tempos depois ela descobre que o bichinho aqui é de um, uma liga metálica barata, fuleira e ruim, e começa a desbotar. Erro. O dolo já é diferente, porque no dolo, alguém te engana, né? No dolo, alguém está empregando um artifício malicioso para te enganar. É como se alguém chega e fala assim: compra é de prata. E tá mentindo. A coação é uma ameaça. Aqui são os artigos, tá? A coação é uma ameaça. Ou você transfere o apartamento para mim ou mata seus filhos. Só que a coação para invalidar o negócio jurídico, ela tem que ser moral. E no erro e no dolo, para invalidar o negócio jurídico, o erro tem que ser a causa principal. O dolo tem que ser a causa principal. Ai, Roberto, como é que eu vou saber que é a causa principal? Tipo assim, o oh, mané da estrela. Se você soubesse que não era de prata, você teria comprado? Não teria. Só comprei porque eu imaginei que era de prata. Isso é o erro principal. Só comprei porque me enganaram. Isso é o dolo principal. Também chamado de essencial ou causa determinante. Porque se você fala assim, ah, eu compraria. Ai, gente, eu compraria porque ele é tão lindo, mas é óbvio que eu não ia ser idiota de pagar 5 mil reais. Você pagar o quê? 500 conto? Isso já não é causa principal. E aí não anula, entende? Só anula se você fez porque você estava em erro ou em dólar. Aí. Ai, gente, eu amo vocês, viu? Ficou acompanhando o chat aqui. Vocês me dão gás, que vocês não têm noção. No estado de perigo e na lesão, a gente vai ter o artigo 156 e 157. O Eduardo falou: e a coação física? Eduardo, excelente pergunta. A coação ela tem que ser moral: ou você transfere ou mata seus filhos, ou você transfere ou eu queimo sua fazenda, tá com fogo nas suas fazendas, os seus animais. Isso é uma coação moral. Fica a critério da pessoa ir lá e transferir. Temor reverencial. O medo que você tem do seu chefe, do seu pai, do seu amante, do seu filho. Do seu... Isso aí não. Não. Agora, com a ação física. Imagina que você pega no meus cabelos aqui, tão duro por causa da, do sol. Você pega nos meus cabelos aqui e faz assim. Roberta, você assina, pega na minha mão, né? <laughs> Roberta, você assina esse contrato e você pega na minha mão e. Tá, tá, tá. Na verdade, você não tá me coagindo moralmente. Você tá me agredindo. E, na verdade, a coação física faz com que. Quem, quem é que está manifestando vontade? Sou eu? Não. Não. Se não sou eu que estou manifestando vontade, olha o que, que vai acontecer aqui. Se não tem a vontade, o negócio nem existe. O negócio nem existe. Porque na coação física, vou até colocar aqui, ó. Coação. FGV já cobrou isso. Física, o negócio é inexistente por ausência de vontade. No estado de perigo e na lesão, a gente vai ter o seguinte: alguém pagando muito caro pensou em estado de perigo, pensou em lesão. Alguém pagando muito caro. Você vem aqui, ó, para lembrar, e faz o cifrãozinho aqui, ó, no estado de perigo e na lesão. Alguém tá pagando muito caro. A diferença é para o que você está pagando muito caro, né? Para o que? No estado de perigo, você tá pagando muito caro por necessidade de salvamento. Salvamento de quê, Roberto? Da vida mesmo. Menino, peguei Covid. -son e tô lá no hospital, morrendo, precisando de uma internação, e o hospital fala assim, vou cobrar de você três vezes mais. Ou então me dá um cheque calção aí pra você ser internado, meu filho. Você tá morrendo, você tá na merda. Você vai olhar pro cara do hospital e falar, ah, volta amanhã, menino, não preocupa não, vou no próximo. Não, você vai pagar o que for. Quando você tá precisando salvar a vida, você está em estado de perigo. E você faz o que for para salvar a própria vida. Você faz o que for. Você vai... Meu Deus! Eu faço o que for para salvar a minha vida. Agora. É anulável. Agora. Na lesão... Na lesão... Você vai ter o seguinte. Alguém pagando muito caro... Por qualquer necessidade ou outra que não seja... O salvamento da vida, porque se for, vai ser estado de perigo. Ou alguém pagando muito caro por inexperiência. Imagina a pessoa que mudou de cidade, não tinha experiência naquela cidade, isso foi também uma questão da FGV, e alugou um imóvel para morar. E... Quando chegou lá para alugar esse imóvel, pagou 500 reais de aluguel. Tempos depois ela descobriu que o aluguel ali não passava de 200 reais. Isso é lesão. Isso é lesão. Ah, eu contrato por uns um juros extremamente alto porque eu preciso pagar algumas dívidas. Isso é lesão. Tá? Lembre-se que, no estado de perigo, a pessoa que está se dando muito bem ela sabe que você está na merda. Ela sabe que você está bad. Ela sabe que você precisa de ajuda. Por isso ela fala, vou me dar bem. Já na lesão, a pessoa ali não precisa saber que você está em inexperiência ou com qualquer outra necessidade. Não precisa ter conhecimento. Se tiver, melhor ainda para provar a lesão, mas não precisa ter, sabe? E na fraude contra credores? Imagina você que é, o, o... Imagina você... O seguinte, o Aragonê me pediu 50 mil reais emprestado. Então, Roberta emprestou 50 mil reais para o Aragonê. Aí o Aragonê, o Aragonê começa, imagina, se o Aragonê não me pagar, se o Aragonê não me pagar, o que, que eu vou fazer? Vou piorar os bens dele. Imagina que o Aragonê começa a dilapidar o patrimônio dele, Transferir o patrimônio dele para o Vandré. Para o Vandré. Só para não me pagar? Só para ele não ter bens para pagar? Aí o que, que vai acontecer? Isso é fraude contra credores. É o devedor que transfere os seus bens para um terceiro para fraudar o credor. É óbvio que gafanhoto caloteiro vai ser réu em uma demanda. Eu vou ajuizar a ação. Roberta versus Aragonê e Vandré para anular essa transferência aqui. Isso é fraude contra credores. Entendeu? Perceba, meus amores, nulo é muito grave. O juiz pode conhecer, inclusive de ofício. O que é conhecer de ofício? O que é conhecer de ofício? É mesmo que ninguém fale nada... Se o juiz perceber que algo que está num processo é nulo, ele vai falar. No anulável, o juiz não pode conhecer de ofício. Eu quero que você dê o print nessa parada aqui. Dá o print nessas telas aí. Três, dois, um, três, dois, um. A FGV ama esses vícios aqui de anulabilidade, tá? Ama. Vamos aqui fazer algumas questões para a gente encerrar o nosso encontro. Vamos para a questão de número um. Eu quero que você eu quero que você me diga essa questão de número um. Olha só, Silvio vendeu dois automóveis no mesmo dia. O primeiro foi comprado por Cláudia. 15 anos estudante e o segundo por José 17 anos casado civilmente com a autorização dos pais Então olha lá o Silvio vendeu no mesmo dia para Cláudia que tem 15 anos e é estudante e também vendeu para o José, que tem 17 anos. Se essa informação não fosse importante, ela não estaria aqui. Talvez não. Só que a gente sabe que o José tem 17 anos. Se ele tem 17 anos, ele é considerado relativamente incapaz. Só que a gente sabe que o casamento é causa de emancipação. Então, ele é considerado capaz. Se ele está casado, ele está emancipado. Com quantos anos eu posso casar? A partir dos 16 anos, mediante consentimento dos pais. Ele é capaz. Se ele é capaz, essa venda existe? Sim. É válida? Sim. Como que você vai analisar? Friamente. A partir desse esqueminha que a gente fez. Tudo bem? E a Cláudia, 15 anos. Esse contrato existe? Sim. Ele é válido? Ele é válido? Não. Mas ela é absolutamente incapaz. Se ela é absolutamente incapaz, a gente volta aqui. E você vai observar que quando é celebrado por absolutamente incapaz, o negócio é nulo. Então, o que, que a gente tem aqui? O que, que a gente marca? Tais atos serão considerados, respectivamente, nulo e válido. Olha como ficou fácil você responder essa questão sem precisar decorar. E se eu tivesse chegado aqui passado o gabarito para você, sem nenhum critério, você ia ficar decorando e talvez não ia entender a matéria. Quando você estuda por questão, você tem que buscar a resposta. Busque a resposta. E esse, essa essa lousa aqui que eu fiz para você é muito importante, tá? Muito importante. A Bruninha tá perguntando quais são os artigos que versam sobre eficácia. Bruna, opa. Excelente pergunta. Olha só. Excelente pergunta, deixa eu botar aqui para você. Aqui, ó. Opa. professora tá doidinha, doidinha, doidinha. Deixa eu pegar aqui na minha internet. A gente tem um artigo aqui, Bruninha, que é o seguinte. A gente tem um artigo aqui que é o 133 três. Não. tanta Aqui, ó, Bruna, deixa eu mostrar para você. Agora eu não sei voltar mais o trem. Aqui, ó. Artigo 121. Considera-se condição a cláusula que derivando exclusivamente da vontade das partes. Porque quando ele fala aqui, ó, condição, termo e encargo, a partir do artigo 121, ele tá falando dos planos de eficácia, tá? Condição, termo e encargo. 121, 122, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 3, 4, 5, 6, 7, do 100 e até o 137. 121 a 137 são os artigos relacionados à parte de é, eficácia, tá? Deixa eu botar aqui para você, para ficar certinho. Vamos complementar nosso material. 121 a 137. Não foi isso que eu falei? Foi tô apertando os botão tudo errado aqui, 137. E aí, pessoal, o que que vai acontecer? Olha só. Condição, termo e encargo, tá? A Larissa está perguntando qual é o número dessa dessa lei, é o Código Civil, tá bom? É o Código Civil. Pois bem, seguindo aqui, vamos voltar Vamos para nossa questão de número 2, questão FGV, também bem recente. Sobre a questão de número 1, um, tá tranquilo, né? Questão de número 2. Vamos lá. Ademir queria doar um de seus terrenos a seu sobrinho João, mas sabia que a esposa Delma não concordaria com isso. Assim, ele doou um terreno para seu amigo Kleber, que após alguns meses repassou o imóvel a João conforme previamente acertado entre a Demi e Kleber então a gente teve uma situação que foi assim ó Ademir queria fazer a doação para o sobrinho João pro sobrinho João sempre que você tiver em dúvida você leia a questão tá ele queria fazer uma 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 doação para o João e aí, quando ele foi fazer essa doação para o João, ele sabia que a esposa dele não ia concordar. E a gente sabe que para fazer a doação do imóvel, quando é casado, eu tenho que ter o consentimento da pessoa, do cônjuge. Aí ele falou, Kleber, vou fazer o seguinte: eu vou doar para você, eu vou doar para você, e você doa para o João, depois de um tempo. E assim foi feito. A gente tem um caso aqui de um conluio entre Ademir e Kleber. Um conluio entre Ademir e Kleber para enganar a Delma. Toda vez que a gente tem um duas pessoas, o A e B, em conluio, para fraudar um C. Como é o nome disso? Como é o nome disso? Simulação. Simulação. A simulação está no artigo 167. Mas eu convido você a observar isso aqui, ó. Ó, ó. É nulo o negócio jurídico quando a lei taxativamente o declarar, correto? Exemplo. Artigo 167. Prof., me mostra o 167? Mostro. O 167 diz isso aqui, ó. É nulo negócio jurídico simulado. Mas poderá subsistir o que se dissimulou, se válido for na forma e na substância. Ele já sabe que é nulo negócio jurídico simulado. Mas, Alberto, o que é essa história de subsistirá o que se dissimulou? O negócio jurídico simulado é aquele, é aquele que diz o seguinte: o negócio jurídico simulado é o que você pratica para acobertar o que verdadeiramente deseja, o que Verdadeiramente deseja. O que, que ele praticou? A compra e venda entre Ademir e Kleber. O que, que ele verdadeiramente deseja? A doação entre Ademir e João. A compra e venda entre Ademir e Kleber é um negócio jurídico simulado. A doação entre Ademir e João é o dissimulado. O simulado o simulado é sempre nulo. O dissimulado, se não houver impedimento na lei. Ele é anula ou anulável, ó, ele pode ser válido. Ele pode ser válido. Entendeu? Então, aqui nesse caso, a gente marca a letra D, porque ele está perguntando. É, nesse caso, ocorreu uma simulação entre Ademir e Kleber para enganar a Delma. O negócio jurídico simulado é esse entre Ademir e Kleber, e o dissimulado é a doação entre o Ademir e o João, que é o que as partes que estão em conluio verdadeiramente desejam desde o início. Se não houver impedimento, o dissimulado pode ser válido, é o que consta no 167. É nulo o negócio jurídico simulado, mas poderá subsistir, poderá permanecer tranquilo, existente e válido, o que se dissimulou, se ele for válido, né? Na substância e na forma. Olha que maravilha. Maravilha, né? Maravilhoso, Gold. Então, questão 2, tranquilo, você não vai errar mais. Dá o print na tela. Questão 3. Célio deseja vender uma sala comercial na cidade de Florianópolis. Clara se interessou pelo imóvel e foi visitá-lo. Com receio de que Clara não fizesse uma proposta de compra, Célio, Célio omitiu o fato de que o imóvel tinha instalação elétrica, de que o imóvel não tinha instalação elétrica adequada para a atividade comercial, que sabia que Clara pretendia exercer naquele local. Celebrada a compra e venda, posteriormente Clara descobre a verdade. Nesse caso, é possível invalidar o um negócio com base em? Responde para mim, responde para mim isso aí. Com base em? O que você me diz? Ora, o carinha enganou a Célia. Ou, oh, enganou a Clara. Se ele enganou a Clara, onde a gente vai observar aqui, ó? Ó, ó, o dolo. O dolo. Então, aqui na questão 3, se ele enganou, é o dolo. Quando a pessoa engana, quando a pessoa engana, ela pode enganar por uma ação Compra o um relógio é de ouro e, na verdade, não é. Ou ela pode enganar por uma omissão. Tá bom? É o dolo por omissão e o dolo por ação. Tá bom? O Hélio tá falando aqui que no exemplo anterior foi uma. Com, foi uma do, Ah, é, foi uma doação mesmo. tem problema, não. Então, aqui o negócio jurídico dissimulado. É a doação entre Ademir e Kleber, tá? Não foi compra e venda, não. Poderia ter sido ou não, não faz a diferença. Mas foi uma doação. Bem lembrado, Hélio, obrigada, viu? Então, o negócio jurídico simulado aqui foi a doação entre Ademir e Kleber e o dissimulado, a doação entre Ademir e João. Questão 3, dolo, tranquilo, tranquilo, alguém enganando o outro por omissão, tá? Roberta, se o Célio não soubesse. Da vontade da Clara, de desempenhar aquela, aquela atividade. E a Clara também não falasse nada para ele. E ela imaginasse que estava tudo bem, que estava tudo certo. Isso pode ser um erro, tá bom? A Gina tá perguntando: o dissimulado será válido se a Delma concordar? Perfeito. Se a Delma concordar, porque para fazer a doação de bem imóvel quando a pessoa é casada, tem que ser é... Tem que ter a, a, o consentimento do conde. E a nossa última questão. A pequena cidade de Salgueiro recebeu, de repente, uma enorme quantidade de pessoas que estavam desabrigadas em razão do desastre ambiental que devastara o vilarejo próximo. Percebendo que precisavam de hospedagem e não existiam mais acomodações na localidade. Gilberto decidiu aproveitar a, da situação e ofereceu quatro quartos de sua grande casa para hospedar algumas pessoas, cobrando o triplo do valor que as pousadas da região cobravam. Nesse caso, o contrato celebrado por Gilberto com os vizinhos está viciado por, vamos recordar, alguém pagando muito caro, alguém pagando muito caro. Se alguém está pagando muito caro por necessidade de salvamento, eu tenho estado de perigo. Se alguém paga muito caro por qualquer necessidade outra ou por inexperiência, eu tenho que lesão. Aqui as pessoas estão precisando salvar a própria vida? Não. As pessoas estão em uma outra necessidade que não o salvamento da vida. Então a gente marca, sem medo de ser feliz, lesão. Fechou? Maravilha? Vamos dar o print em todas as telinhas? Para fechar? Vamos lá. Vai dando o print aí nas telinhas para a gente fechar. O nosso encontro, e cara, a gente falou tanta coisa legal. Três, dois, um, três, dois, um, três, dois, um, três, dois, um, três. Dois, um, três, dois, um, e termino deixando um recadinho para você aqui, ó. Eu acredito. Hoje vai ter vídeo de fofoca lá no meu Instagram, Queiroz. Eu espero você, tá bom? Continuem estudando, continuem ligados aí no nosso canal do Gran Curso Online. O Gran está se organizando muito mesmo para dar suporte ao estudo de vocês, para os nossos alunos da plataforma, para você que não tem condição de adquirir o curso, mas que está aqui. Tendo essas maratonas, tendo todas as informações gratuitamente, porque é um curso que pensa muito no próximo, né? Pensa muito no próximo. E estamos juntos, doutores. Um beijo enorme para vocês. Fiquem com Deus. Continuem estudando. Estudando. Eu acredito que você estará no TJDFT como servidor, como servidora por cargo escolhido por você. Fiquem com Deus. Beijo. Até a próxima.